terra de muitas belezas e esta casa é uma delas. Feita a 820 metros de altitude, oferece aquilo que o charme rústico da serra ao melhor da arquitetura moderna. Meu nome é Sidney Menezes, sou especialista em imóveis na Serra e quero te convidar a acompanhar cada detalhe desse imóvel e prometo que você não vai se arrepender. Ah, e esquecendo, antes, compartilha para todo mundo, curte e se inscreve no nosso canal. Vem comigo!